vamos poder acompanhar agora o momento de passar na fogueira a tradicional noite de São João Batista, a fé ou devoção. A fogueira está sendo preparada, isso mantendo a tradição do distrito de Palmeiras, situado aqui em Capela Nova, Minas Gerais. Já começou a passar a fogueira aí, um desafio, a coragem e a fé. O pessoal começa a passar do calor da brasa. Você pode observar que a fumaça está subindo e está muito calor e o pessoal passando, arriscando. Observe tudo que você vê, a coragem e a fé. Para muitos coragem, para outros fé. E para você? Você tem coragem de passar na brasa? Você tem fé de passar na brasa? Olha só, vamos acompanhar. É a tradicional fogueira, é a tradicional passagem nas brasas à meia-noite. Na hora que da meia-noite o pessoal começa a passar, aqueles que têm coragem e fé suficiente para poder passar e não queimar. É a festa que se realiza todos os anos aqui no distrito de Palmeiras, cidade de Capela Nova, Minas Gerais. Mais uma realização, mais uma transmissão da página espaçocapela.com.br. Eu vou dizer para vocês mais este evento realizado aqui no distrito de Palmeiras, no município de Capela Nova. Estamos acompanhando aqui do distrito de Palmeiras, cidade de Capela Nova, passagem nas brasas, a tradicional passagem na brasa, quando é meia-noite, a fogueira se quebra todas as brasas, espalha pelo chão e os corajosos passam pelas brasas. Corajosos para um, fé para outros. Tudo preparado, fogueira, durante mais cedo, e à meia-noite as brasas são espalhadas para que as pessoas possam passar com fé em São João Batista. São João Batista que é o padroeiro aqui do distrito de Palmeiras. Uns passam correndo, outros passam mais devagar, uns passam com coragem, outros passam com a fé. Aí está. Tire suas conclusões. Se é coragem ou se é fé. Uma tradição que vem de geração a geração. Anos e anos vamos passando de geração e essa tradição tem que continuar. Parabéns a todos os organizadores por mais essa realização. É uma grande festa em comemoração ao padroeiro São João Batista. Alguns passam, mas vamos ver, a moça vai passar, vamos ver. Parece que não teve fé não, parece que foi com a coragem mesmo. É a fé. Eu acredito que a fé está acima de qualquer coisa, né? A fé no São João Batista, no padroeiro aqui do distrito. Protejam todos. Essa noite fria de São João. Aí vocês veem vários modelos de passagem a fogueira, os passam devagar, os passam correndo.
Muitos dizem que não queima, né? A maioria diz que não queima. Mas tem que ter coragem. Nós estamos chegando no final da passagem das fogueiras, né? Quem passou, passou. Quem não passou, fica pro ano que vem. Ano que vem tem mais. Aqui no distrito de Palmeiras, para manter sempre essa tradição bonita. Essa tradição que tem que ser mantida. Parabéns aos organizadores. Estamos chegando no finalzinho da passagem. Vamos acompanhar um pouquinho do show também, tá passando ainda. Nesse momento, vamos acompanhar agora um pouquinho do show da Delson. Se não me engano, Delson. Ana Maria, como eu queria dar outro beijo, matar meu desejo como eu queria. Ana Maria, quanta alegria dar outro beijo, matar meu desejo, sentir você. Você é tudo pra mim. Sei que errei demais. Dá beijinho pra mim. Dá beijinho pra mim. Dá beijinho pra mim. Dá beijinho pra mim. Te amar como eu te amei, ninguém vai te amar. Eu sei que eu errei.